Comprando no Kirche, você sai cantando e ganhando. Show de ofertas com brinde. Bicicleta 18 marchas, 20 mensais, brinde CD do Querito. TV 14 polegadas, 28 mensais, ganhe um CD. Microsystem vários modelos, 20 mensais cada. Escrivaninha e cadeira giratória, 19 mensais, tem CD de brinde. E neste dia 21 tem o grande sorteio de mais 3 golaços do Queres. Compre e concorra!